Cheguei pra trabalhar, pensando. Tá ok. Voltando, meu Deus,
O chão da Suíça tá vindo. Sai. 4 horas da manhã e ainda mais nada por aqui. Por aqui também não. Por aqui também não. Não tem nada. Nada na frente. Ai, meu Deus. Eita, acho que tá aí. Minha Nossa Senhora, tá aí. Eita, sai. Sai. Toma. O banho saiu. Vamos ver se acha que o papai saiu. Bora ver se o banho come. Meu Deus, de manhã. Deixa assim. Tá tudo arrumado. Tá tudo aqui arrumado. Eita. Então, tudo aí. Então, eu vou aí. E, gente, se vocês têm gostado do Pai do Pai, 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 do